2, exercício número 13. Muito bem, esse exercício aqui, na verdade, ele tem uma nota pedal que ela fica intercalando entre as outras, né? Que é essa notinha aqui na casa 5 na corda 4. Só que você começa tocando na 3 e aí salta pra ela. Toca na 3 embaixo na corda 2 e volta pra ela. Toca na 5 na corda 2 e volta pra ela. E toca na corda 4 na casa 3. Na corda 3 e volta para ela. Ou seja, esse é o primeiro padrão. O segundo padrão, ele vai mudar só um pouquinho. Você começa igual, só que a quarta nota, em vez de você tocar essa nota pedal, você troca ela por essa nota aqui na casa 4. E aí continua o exercício igual. Ou seja, fica assim, ó. Esse é o segundo padrão. Quando você junta os dois, fica assim. Isso você vai aplicar, você está fazendo na casa 3, você vai aplicar exatamente igual, só que agora na casa 10. Certo? E o primeiro padrão você vai aplicar também na casa 8. A única coisa que vai mudar é o final do exercício. Você troca o segundo padrão por uma descida. Você vai começar ela, então, na casa 9, na corda 5. Tocando na casa 12, na corda 4. Toca na 10, na mesma corda. Toca na 12, na corda de baixo. Toca na 11, na mesma corda. Toca na 13, na corda de baixo. Toca na 12, na mesma corda. E acaba na 15. Ou seja, o exercício inteiro fica assim. Exercício número 3. Vamos lá então, começo dele. Começamos na casa número 11, na corda 1, na 10 e na 8. São essas três primeiras notas. Quando você tocar na corda 2, na casa 11, você vai voltar de novo na 8 e aí sim descer as três notas na corda 2. Até ali fica assim. Aí você vai voltar para 10 e para 11, tocar de novo na 8 embaixo, e aí sim terminar em cima nas três notas. Então é o seguinte. Quando você tocar aqui na 8, você vai descer para 7 e fazer 7, 8, 10 e voltar. Ok? Até ali então fica assim. Ok. Agora tem quatro notas para a gente emendar um padrão no outro. Vai ser 8 e 7 na corda 3 e 8 e 7 na corda 4. Ok? Então vamos lá. Até ali. Ok, agora começamos o segundo padrão do exercício. Vai começar na 10, na 8 e na 7. E aí você vai aplicar exatamente o mesmo padrão lá do começo. Tocou em cima, voltou embaixo, tocou as três em cima, tocou embaixo e terminou. Fica assim então. Ok, até ali agora. Ok,
Agora aqui você vai fazer oitavado, o mesmo padrão, é exatamente o primeiro. Só que aí em vez de você começar aqui na 11, você vai começar na 8. Exatamente igual o primeiro padrão. E o mesmo que você fez caindo, você vai para 4, para 5, para 7 e volta. Então fica assim. Tudo até ali. E agora, de novo, o primeiro padrão, só que na última oitava, na oitava mais grave. Começando na 6, na 5 e na 3. E aí vai tocar na 2 e na 3 para terminar. Então, o exercício inteiro agora, sem parar. Nível 3, exercício número 4. Muito bem. Agora a gente tem um padrão de ligados, de vai e vem de ligados, né? Então a gente vai começar esse exercício na casa 5, na corda 4, ligando da 5 para 7 para 9. Vai descer para a corda 3 e vai fazer o mesmo, só que voltando, ligando as notas. Ou seja, vai tocar na corda 4, na casa 9, e vai ligar de novo embaixo. Então esse é o primeiro padrão. Vai fazer o mesmo agora na casa 7, na 8 e na 10, tocando na 9 em cima e ligando embaixo. Então até ali. O mesmo na 7, na 9 e na 10 embaixo, tocando na 10 em cima. Só que aí você vai ligar duas vezes. Você vai, toca em cima e liga de volta. Tudo de volta, porque aí você vai colocar isso em todos os outros padrões. Na 9, na 10 e na 12. Liga em cima na 12, na 10 e na 8. Volta ligando e liga embaixo de novo. Ou seja, a partir daqui de baixo. O mesmo para 10, para 12 e para 14. E em cima também, nas mesmas casas. O mesmo para 12, para 14 e para 15. Em cima, mesma casa. E para terminar esse padrão, você acaba na 14, na 15 e na 17. O mesmo em cima. Só que aí você acaba aqui porque vai começar o segundo padrão. Então vamos lá desde o começo agora. Bem devagar. Aí agora vai começar o padrão dos arpejos. Você vai tocar na 16, na 15 e na 14 e vai ligar na 19. Vai fazer isso subindo de novo para 15 e para 16 e repetindo o mesmo padrão. Ou seja, de novo.
Quando você acabar aqui na 14, você vai fazer o segundo arpejo, que é da 14 na 10, na 12 e na 11. Então, juntando os dois. E vai fazer o último arpejo, ligando da 10 na 7, fazendo uma pequena pestana, porque você vai tocar na 7 e vai repousar na 9. Fica assim. Então, só os arpejos agora. Agora o exercício inteiro para terminar. Nível 3, exercício número 2. Bastante utilizado agora, bastante palhetada, né? Todas as notas vão ser tocadas. Então vamos lá. Ele tem um padrão que começa na casa 10, na 12 e na 14, na corda 6, que vai ser repetido na corda de baixo, na corda 5, ou seja. Só que aí você vai voltar. Volta para 12 e volta para 10, né? Fica assim. Aí você vai fazer o mesmo padrão, só que começando na corda 5, na casa 12. E o mesmo para a corda de baixo. Ou seja. Aí você vai andar para 14, para 16, para 17 e fazer o mesmo padrão. Então vai ficar assim, ó. Quando você tocar na 14, você vai saltar para 12 e tocar 12, 14, 16 e 14, 16 e 17. Certo? Então fica assim até ali. E o último padrão da descida vai ser um cromatismo, né? 15, 16, 17 e 15, 16, 17. Então até ali fica assim. Agora a volta vai ser o seguinte. Você vai tocar. Quando você tocar 17 aqui na corda 1, já vai estar valendo a volta. Que a volta vai ser o seguinte: 17, 16 e 15. 17, 16 e 15. Aí você vai oitavar essa nota aqui. Você vai cair na 14, na corda 3. 14, 13, 12. 14, 13, 12. E vai fazer a última oitava. Na 12, na 10. Na 12, na 11 e na 10, na 12, na 11 e na 10. Ou seja, só a subidinha. Agora juntando os dois padrões.